tantas bênçãos, promessas cumpridas já recebi, sinais e prodígios de ti. Sei que é o começo do que ainda irás fazer. Eu recebo pois és Deus o infinitamente mais que te darei por tantos benefícios. O que farei para mostrar o meu amor? Venho entregar minha vida no altar. Olá, graça e paz, bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei exatamente o horário que você estará ouvindo este áudio ou assistindo a este vídeo, mas eu creio poderosamente em nome de Jesus que há de transformar a sua vida, que há de restaurar a sua fé, a sua esperança, a sua perseverança,
que há de te motivar. Sim, por falar em motivação, este é o propósito em orações. Nesta vida, é muito fácil nos desmotivarmos e perdermos o foco. Somos fracos e, se não estivermos firmes na rocha, podemos ficar paralisados. Quando desviamos a vista do nosso Salvador e olhamos para nós mesmos, vemos os nossos defeitos e fraquejamos. Mas se fixarmos os nossos olhos em Cristo, temos a motivação para viver uma vida maravilhosa. A palavra de Deus tem toda a motivação que precisamos para viver o nosso dia a dia com confiança, alegria e poder. Meu irmão, minha irmã, hoje, dia 17 de abril, sétimo dia, trago para reflexão e meditação a leitura do livro do profeta Jeremias, capítulo 29, versículo 11. E a palavra diz: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar a vocês esperança e um futuro. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, meditando e aprendendo com o tema de hoje, mas antes de tudo eu peço que você se desconecte de tudo e dedique estes valorosos minutos para a edificação da sua vida, para que a palavra venha a lhe motivar. Vamos lá. Este versículo nos fala que Deus nos conhece e que Ele tem bons planos para nós, que Ele soberanamente dirige as nossas vidas. Suas palavras nos lembram que Deus ouve nossas orações e nos convida a buscá-lo e conhecê-lo. Durante os tempos de incerteza, hoje, no qual estamos vivendo, esta promessa é profundamente reconfortante. Não podemos ver o futuro, mas este versículo nos dá ânimo e promete que Deus tem um futuro e esperança para cada um de nós. O plano de Deus nem sempre é o que pensávamos que ia ser, mas o plano de Deus é sempre o melhor, mesmo se não entendemos no momento. Sabemos, porém, que Deus age em todas as coisas para o bem daqueles que o amam. Romanos 8, versículo 28. Sabemos que quando Deus fecha uma porta, Ele abre outra. Vidas para nos tornar mais e mais dependente dEle para tudo que precisamos. Precisamos realizar que o plano de Deus nem sempre é o mais fácil do nosso ponto de vista, mas é sempre o melhor. Deus vê o nosso amanhã antes que se torne o nosso hoje. Ele vê o início da nossa vida e Ele vê o fim e tudo entre o começo e o fim. Em Salmos 139, versículo 16, diz: os teus olhos viram a minha substância ainda informe, e no teu livro foram escritos os dias, sim, todos os dias que foram ordenados para mim, quando ainda não havia nenhum deles. Deus sabe os planos que Ele tem para nós. Jeremias diz que Deus tem planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Para o povo judeu significava... Para o povo judeu significava voltar para a terra prometida. Para o cristão significa ir estar com Ele por toda a eternidade. Se você é um crente em Jesus Cristo, você tem uma esperança e um futuro que vai muito além dos parâmetros desta vida. Você tem uma esperança e um futuro onde você vai viver na eternidade com Deus. Você tem a esperança de que Deus, que começou este bom trabalho entre vocês, vai continuá-lo até que ele seja terminado no dia em que Jesus Cristo voltar.
Filipenses capítulo 1, versículo 6. E então, aqueles que aceitaram a Jesus como seu Salvador e fizeram dele o Senhor de suas vidas, reinarão com Cristo para sempre. Que grande esperança temos nas promessas de Deus. Deus reafirmou ao seu povo, pois eis que vêm os dias, diz o Senhor, em que farei voltar do cativeiro o meu povo, Israel e Judá, diz o Senhor, e tornarei a trazê-lo à terra que dei a seus pais, e a possuirão. Jeremias 30, versículo 3. Após o cativeiro babilônico, os medos e os persas conquistaram o reino da Babilônia e os judeus foram autorizados a voltar para casa, porque a palavra do Senhor sempre se cumpre. Depois do versículo 11, Jeremias continua e nos dá outra bela promessa da palavra do Senhor Deus. Então vocês clamarão a mim e virão a orar a mim, e eu os ouvirei. Vocês me procurarão e me acharão quando me procurarem de todo o coração. Jeremias 29, versículos 12 e 13. O Senhor conhece os planos que Ele tem para nós e Ele está pacientemente esperando para chegarmos a Ele. Então, como fazemos isso? Nós oramos. Nossa vida de oração, hábitos pessoais de adoração e devoção são de importância fundamental na vida de cada cristão, porque as batalhas são vencidas em oração. O pecado é vencido em oração. O desânimo é derrotado em oração. O ego é humilhado em oração. E Deus é exaltado na oração. Quando Deus é exaltado, Ele falará através do Espírito Santo, que será a nossa força motivadora. Mesmo quando nós falhamos em alguns dos nossos esforços humanos, não devemos desistir e confiar nele para que ele seja a nossa força. Devemos manter os olhos nele e não no mundo, e seremos abençoados. Bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais nas regiões celestiais em Cristo. Efésios, capítulo 1, versículo 3. Meu irmão, minha irmã, tudo o que Deus faz tem um propósito. Isto é fato. É muito difícil ser feliz o tempo todo. Tantas coisas ruins acontecem e, na maioria das vezes, acabamos revoltados. Mas não vamos nos desesperar, pois Deus conhece os planos que determinou para nós, planos para que haja dias mais felizes e não nos cause dor e prejuízo, planos esses que nos darão esperança em um futuro melhor. Bem, dentro da palavra de hoje, por mais que ela seja endereçada ao povo de Israel, que estava lá no cativo, né, o povo de Israel cativo lá na Babilônia, foi um alento. Por quê? Porque eles estavam entrando num período muito complicado de sua história e ouviu aquelas palavras. Lhe trazia um pouco de paz. Vamos dizer melhor, um pouco de motivação dentro deste propósito em orações. Falando sobre motivação. Esta palavra, apesar de ter sido para aquele povo, naquele tempo, é válida para nós também, hoje, nos dias atuais. Às vezes passamos por momentos difíceis, por situações ruins e que nos trazem dor. Porém, se estamos em Deus, podemos ter a certeza de que Ele nos ama e de que estas palavras valem também para nós. Eu é que sei que pensamentos tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamento de paz e não de mal, para vos dar o fim que desejais. Nada pode nos separar do amor de Deus e podemos crer que os planos dele para as nossas vidas vão se cumprir e são muito melhores do que podemos imaginar, mesmo quando a situação diz ao contrário.
quando nós olhamos o cenário atual, quando olhamos as nossas contas bancárias, quando olhamos para dentro de casa, brigas, ofendas, discórdias, traições, mentiras, adultérios. Tenha fé. Tenha fé. Tenha paz. Tenha fé. E tenha paz. Primeiro, Deus tem planos de prosperidade para você. A vontade de Deus é que todos os seus filhos prosperem, tenham suas necessidades supridas, que desfrutem do seu trabalho em paz. Até mesmo o salmista nos conclama a cantar de júbilo, de alegria e glorificar a Deus. Ele se compraz na prosperidade do seu servo. Está lá descrito em Salmos 35, versículo 27. Deus planejou para cada um dos seus servos a prosperidade. Ele mesmo nos capacita para essa conquista e nos impulsiona a prosperar. Deus quer que todos nós prosperemos em todas as áreas da nossa vida, inclusive financeiramente. Para que possamos prosperar segundo a vontade de Deus, precisamos então aceitar os planos de Deus para a nossa vida. Diga para a pessoa que está ao seu lado: aceite os planos de Deus. Segundo, Deus tem planos de esperança para você. Nos dias de hoje, muitos vivem sem esperança, sem motivação. Vão levando a vida sem propósito definido, sem um alvo, sem um grande sonho. Vivem por viver. Já se deixaram vencer pelas dificuldades da vida, pelos infortúnios que muitas vezes nos alcançam, pelos problemas e não conseguimos resolver. Mas não foi isso que Deus planejou para nós. Quando Deus nos criou, Ele nos olhou com amor, com esperança, com alegria e já traçou um plano maravilhoso para nós. Dentro desse maravilhoso plano de Deus está incluído as nossas vidas. Terceiro, Deus tem planos de um futuro melhor para você. Você que está com uma vida difícil, complicada, sem alegria até de viver. Você que está desanimado, que perdeu a fé em um futuro melhor. Você que acha que não tem mais jeito para você, para o seu problema. Você que está achando que não tem mais futuro para você. Quero te dizer que você está muito enganado. Quero te dizer que não foi isso que Deus planejou para você. Quero te dizer que Jesus pode mudar toda essa situação de desânimo, tristeza e te dar um futuro melhor, pois foi exatamente isso que Ele planejou para você. Quarto e último, como Deus vai executar este plano de um futuro melhor para cada um de nós? Quando nós nos rendermos à sua vontade, quando nós decidirmos viver de acordo com os seus princípios, quando nós entregarmos a nossa vida a Ele. Você já fez isso? Então, meu irmão, eu chego à conclusão. Cada pessoa que veio a Jesus e se entregou a Ele, teve a sua vida mudada, transformada para melhor. É isso que Jesus deseja com cada um de nós. Ele quer nos abençoar, salvar-nos e cumprir os planos dele para as nossas vidas. Você deseja se render à vontade de Deus para a sua vida? Você deseja se entregar a Ele? Faça isso agora mesmo. Amém? Palavras que alimentam, palavras que edificam. E eu encerro este sétimo dia com o seguinte pensamento. Jeremias estava dizendo ao povo de Deus que 70 anos depois da devastação, Deus os libertaria e os restauraria. Apesar do fato deles terem abandonado a Deus repetidamente, Ele não os abandonaria, nem quebraria as promessas feitas a Ele. Ele seria fiel. De fato,
Deus estava planejando e preparando um futuro brilhante para eles. Esta promessa também nos lembra que, independentemente da profundidade da nossa tristeza, Deus tem planos para nós. Ele manterá suas promessas para nós. Ele nos libertará e nos abençoará. Podemos ter a esperança vibrante e um futuro brilhante por causa da sua fidelidade e nossa confiança no seu Filho Jesus, que nos liberta de todo inimigo. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Pai amado, bendito, Pai celestial, Pai de todas as nações, dê-me fé, Pai. Ó Senhor, quando estou cansado, desencorajado e desanimado, dê-me fé, Pai. Inspira-me a confiar nas Tuas grandes promessas. Por favor, Pai, dê-me coragem. Ó Senhor, quando minha fé estiver fraca, ajuda-me a obedecer a Sua palavra, independentemente de quão desafiador pareça o problema ou de quão desencorajado eu me sinta. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor, por me motivar neste sétimo dia. Obrigado, Senhor, por me dar um futuro brilhante em Jesus. Por favor, ajuda-me a viver mais ciente deste grande presente. Em nome de Jesus eu oro e entrego a minha vida em Suas mãos. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.